a tal da MC Pipoquinha falando mal dos professores? Vocês viram essa? Uma fã da Pipoquinha, né, que são as Pipoquettes, mandou uma mensagem pra ela falando que tinha brigado com a professora defendendo a MC Pipoquinha. Não sei qual foi o motivo da briga, mas ela mandou essa mensagem pra MC. E a MC falou, né, não briga com a sua professora, porque ela pode te ferrar, ela pode te reprovar, ela pode te passar matérias aí, pode te prejudicar, né, falando dessa forma. E coitada, o professor já ganha tão mal, ela já é tão infeliz, tem que ficar aguentando o filho dos outros, ganha só 5 mil por mês, e um monte de besteira. Quiçá todos os professores pudessem ganhar 5 mil por mês, né, pessoal? A gente sabe que o professor não chega a ganhar isso. O professor é muito desvalorizado no Brasil, o que é algo muito injusto. Pra mim, na minha opinião, professor, médico, policial, bombeiro, profissões desse tipo, enfermeiro, profissões desse tipo, que salvam vidas, que ensinam vidas, eram as profissões que deveriam ser mais valorizadas. Ganha mais do que presidente, ganha mais do que todo mundo, ganha mais do que jogador de futebol, ganha mais do que todo mundo. Eram as profissões que deviam ser o topo da cadeia ali. Na minha opinião, tinham que ser, se não fosse para ser a maior, deveriam ser muito valorizados. Mas infelizmente não são. Eles já são muito desvalorizados, já passam por condições horríveis e ainda vem uma moça como essa falar besteira. Eu fico indignado porque meu pai foi professor, né? Na verdade, ele era engenheiro. E como ele era engenheiro, ele era apto a dar aulas também. Ele deu aula do primeiro a terceiro colegial, se eu não me engano, na época, no ensino estadual de Química, Física e Matemática. E, cara, era muito difícil. Meu pai estudava, trabalhava, se matava para criar eu lá, para cuidar da minha mãe. E até hoje isso não mudou. Os professores continuam desvalorizados e vem uma menina dessa falar uma besteira dessa. Falando que ganha 70 mil por show. Ah, ela ganha 5 mil por mês, o professor ganha 5 mil por mês, eu ganho 70 mil por show. Como se dinheiro fosse tudo. É como diz a frase, tem gente que é tão pobre que só tem dinheiro. Pipoquinha, não adianta você ter dinheiro, você pode ter o maior dinheiro do mundo, você pode ser a pessoa mais rica do mundo. Se você é infeliz por dentro, se você só tem o dinheiro, você é vazio. Você pode ter carro, você pode ter o que você quiser, fama, você pode ter dinheiro. Mas se você é uma pessoa vazia, se você não tem cultura, se você não passa o bem pra frente, se você não prega outras coisas, você é uma pessoa vazia. Você é pobre espiritualmente. Então, minha amiga, você é nova ainda. As pessoas têm direito de errar, têm direito de cometer os seus erros, mas reflita no que você está fazendo. A partir do momento que você tem que ofender outro ser humano para se defender, você está errada. Pensa nisso. Professores são exemplos. Os professores, se não fossem os professores, não existia nenhuma profissão. Só existe o médico porque ele teve um professor. Só existe o engenheiro porque ele teve um professor. Só existe você, minha criança, que você sabe falar, sabe cantar aí, porque você teve professores também. Por mais que sua profissão ali não exija, as suas músicas não exigem tanto, não a sua profissão, as suas músicas não exigem tanto, você teve professor também. Então valorize não só os professores, mas todas as profissões são importantes, e valorize o ser humano. Você é nova, ainda dá tempo para aprender.